E aí galera, bem-vindos a mais uma receita Homem na Cozinha. Hoje eu vou trazer para vocês aí uma receitinha francesa, tá? Nada mais nada menos que croque monsieur ou croque madame, tá? Tem uma diferença entre os dois aí que croque monsieur é sem ovo em cima e croque madame vai o ovinho em cima, tá? É a mesma coisa do bife a cavalo nosso, né? Bife sem ovo é um bife normal. Colocou o ovo em cima, virou o bife a cavalo, tá bom? É mais ou menos isso. Então hoje eu vou apresentar para vocês uma receita de um lanchinho francês, tá? Que é muito. O pessoal adora consumir lá na França, no café da manhã, à tarde, à noite. Sempre estão provando aí desse lanche, tá? Então, eu vou passar para vocês a receita aí passo a passo, certinho, e vocês vão aprender aí na casa de vocês, tá bom? Vamos lá. É isso aí, pessoal. Ó, eu tô com os ingredientes aqui para os nossos lanches, tá? E vamos começar aqui, ó, com o parmesão ralado, tá? Parmesão ralado. O queijo gruyère, tá? Esse aqui é o mais adocicado, um queijo mais que derrete mais fácil, tá bom? Um ovo para a gente fazer o nosso croque madame, tá? Esse é o croque monsieur, croque madame, tá? Aqui ela tem o presunto, tá? Da Sadia, que eu acho que é um dos melhores, tá? Bem mais saboroso, eu acho que é mais saboroso, então eu uso ele, tá? Eu tenho aqui para fazer o molho bechamel, tá? 4 colheres de manteiga, 4 colheres de manteiga sem sal, 4 colheres de farinha de trigo. Então é, vamos fazer uma para uma, tá? Então tenho 4 lá de farinha de manteiga para 4 de trigo, tá bom? E uma xícara de leite, certo? Eu tenho aqui, ó, uma fatia de pão integral sem a casquinha, tá bom? Eu vou fazer com pão integral também, para quem come só pão integral. Então a gente vai fazer com pão integral também, tá? E o pão de forma normal, certo? Agora o que a gente vai fazer? Vamos fazer lá o nosso molhinho bechamel, tá bom? Vamos lá. Então, pessoal, vamos começar aqui, ó, jogando as 4 colheres de manteiga e vamos derreter ela aqui, ó, na panelinha. Vamos lá. Então é uma para uma, tá? Uma de manteiga, uma de farinha de trigo rasinha, tá? Não pode pôr muito cheia, senão vai empelotar, vai ficar aquele molho muito pesado. Então tem que ser uma colherzinha rasa para o molho ficar levinho, tá? O que eu não vou usar aqui, tá? Que eu não gosto, mas quem gosta usa, que é o noz moscada nesse molho, tá? O molho bechamel original, ele vai o noz moscada, tá? Só que eu não gosto, tá? Então, vocês podem colocar aí, tá bom? Tá? Ó, vamos colocar aqui a farinha de trigo. O que a gente vai fazer com essa farinha de trigo? A gente vai fritar ela, tá? Por que que a gente vai fritar? Para tirar o sabor do trigo quando você for comer seu molho, não sentir o gosto do trigo. Então tem que fritar mesmo, certo? Vamos colocar um pouquinho de pimenta do reino, tá? Pimenta do reino. Ok? E ó, vamos fritar, ó. Pode ver que vai mudando de cor aí a manteiga, ó. Tá fritando aí o trigo. Vai sair todo o gosto do trigo aí quando você for colocar o leite. O molho vai ficar bem cremoso. E é isso que a gente quer, tá? Um molho bem consistente e cremoso. E bem levinho. Agora vamos entrar com o leite aqui, ó. Tá? Mexer devagarzinho. E agora ele vai se encorpar. Sempre mexendo. Já tá encorpando. Vamos colocar o restinho do leite agora, ó. É uma xícara, tá bom? Aí, ó. A consistência do molho é essa, porque quando a gente colocar em cima do nosso lanche,
Ele não vai ficar aquele molho molinho, entendeu? Vai ficar um molho bem consistente. Ó, agora a gente entra com o sal aqui, tá? Vamos entrar com o sal aqui para chegar no que vocês quiserem aí, tá? Eu coloco aqui uma pitada, tá bom? E ó, vamos mexer. O molho é isso aqui, ó, tá bom? Esse aqui é o ponto que eu quero, ó. Um molho bem consistente. Tá bom? É isso aí. Esse é o molho que a gente vai usar aqui pro nosso lanche. Tá bom? Aí, pessoal, eu passei aqui a manteiga aqui numa parte do lanche, tá? Do pão de forma, tá? No pão integral também. A gente vai colocar para crostar, tá? Para tostar ele. Para dar aquela crocância no pão, tá? Que a finalidade do lanche é essa, é a crostagem e o croque, né? Tá bom? Aí, pessoal, já crostei os dois lados, tá? Ó, tá bem crostadinho, tá? A finalidade é essa, tá bom? Ó, ok, agora a gente vai começar a montar nosso lanche. Vamos lá. Então, pessoal, bem tostadinho, tá? Ó. Tá bem tostadinho. Agora a gente vai fazer o quê? Entrar com o molho bechamel aqui, tá? Vamos usar aqui a mão para poder segurar aqui, ó, tá? E vamos espalhar aqui nosso queijo, nosso molho bechamel, ó, até as pontinhas, tá? Pra quê? Pra ficar bem saboroso, para não ficar aquela pontinha sem molho, tá? Então, espalha aí o molho direitinho, tá? Vou espalhar em todos aqui, já volto aí pra gente terminar. Então, pessoal, já coloquei aqui o molho bechamel, tá? Na primeira etapa, agora a gente vai entrar aqui com o presunto, ó, tá? Então vocês dão uma dobradinha aqui nele, ó. Aí eu cortei ao meio, aí dá uma dobradinha pra não ficar pra fora, tá? Dá uma dobradinha. É uma folhinha só de presunto, tá? Então a gente vai colocar aqui. Eu cortei ao meio. Então a gente vai colocar certinho esse dobradinho para que não fique para fora, tá bom? Então, vamos colocar aqui um pouquinho de parmesão, tá? Parmesão embaixo. Vai dar um sabor aí muito bom no nosso lanche. Agora a gente entra com o gruyère aqui em cima, tá? Um pouquinho. Tá bom? É isso aí, ó. Agora vamos entrar com a outra parte do pão aí. Ok? Agora a gente vai colocar aqui o molho bechamel em cima de todos. Fechei com molho bechamel por cima, coloquei bastante mesmo, tá? Pode colocar bastante, que quando colocar no forno lá pra tostar, vai ficar muito bonito, tá? Agora a gente tá com o queijo aqui, tá? Ó, pode colocar queijo em cima. Então, lembrando que o queijo que eu tô colocando em cima aqui é o Gruyère, tá? É um queijinho mais adocicado, tá? Ele derrete mais rápido, mais fácil do que os outros, tá bom? Agora a gente joga um pouquinho do parmesão por cima, tá? Só pra misturar os sabores dos queijos aí, tá bom? E agora vai pro forno aí durante uns 10 minutinhos aí, até que fique bem douradinho em cima. E vamos lá. Então, pessoal, ó, esse é o resultado aí do nosso lanche francês aí, tá? O croque-monsieur e croque-madame com ovo em cima, tá? Colocou o ovo em cima, mudou, tá bom? Vai ser o croque-madame. Então, o que a gente vai fazer aqui? Vamos cortar aqui pra vocês verem como ficou dentro.
Aí tá bem crocante, ó. Tá? Vamos cortar aqui agora o madame. Tá com a gema bem molinha. Tá bom, pessoal? É isso aí, ó. Esse é o resultado aí do nosso prato. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal lá e até a próxima. Valeu!